Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Glória, glória, glória. Vamos nos alimentar do amor e da Eucaristia para podermos superar toda a tentação e evitar o pecado que nos afasta de Deus e nos leva por caminhos de morte. Conduzidos pelo Espírito, celebremos em louvor daquele que venceu as tentações e nos garantiu o dom da vida sem fim, cantando 881, Pecador Agora é Tempo. Pecador agora é tempo de celebração. E com muita alegria convido a cada um de vocês a dar a mão quem está do seu lado e dizer que bom que você está aqui. O nosso dia estará muito mais agradável, muito mais aceito, porque o Senhor proporcionou esta ocasião para louvá-lo e bendizê-lo logo de manhã, o dia em que a igreja e a assembleia se reúnem para a volta da palavra, a volta da Eucaristia, partilhar as maravilhas de Deus. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Pecadores, agora é tempo de voltarmos para o Senhor. Arrependamos-nos dos nossos pecados para que nós possamos ter vida e vida em plenitude. Clamando pela misericórdia do Pai, digamos todos juntos: Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Cantemos. Número 383. Misericórdia, Senhor, misericórdia. Concedei-nos, ó Deus Onipotente, que ao longo desta quaresma possamos progredir no conhecimento de Jesus Cristo e corresponder a seu amor por uma vida santa. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Para aí, a história humana se move entre o projeto de Deus e as seduções do pecado. As leituras animam nosso coração a se abrir à graça de Deus, para que, a exemplo de Jesus, saibamos vencer as forças do mal. Ouçamos.
Leitura do livro do Gênesis. O Senhor Deus formou o homem do pó da terra, soprou-lhe nas narinas o sopro da vida, e o homem tornou-se um ser vivente. Depois, o Senhor Deus plantou um jardim em Éden, ao oriente, e ali pôs o homem que havia formado. E o Senhor Deus fez brotar da terra toda sorte de árvores de aspecto atraente e de fruto saboroso ao paladar. A árvore da vida no meio do jardim e a árvore do conhecimento do bem e do mal. A serpente era o mais astuto de todos os animais dos campos que o Senhor Deus tinha feito. Ali disse a mulher: é verdade que Deus vos disse: não comeis de nenhuma das árvores do jardim. E a mulher respondeu à serpente: todo fruto das árvores do jardim nós podemos comer, mas do fruto da árvore que disse não comais dele, nem sequer o tocais, do contrário morrereis. A serpente disse à mulher: não morrereis, mas Deus sabe que no dia em que dele comerdes, vossos olhos se abrirão, e vós sereis como Deus, conhecendo o bem e o mal. A mulher viu que seria bom comer da árvore, pois era atraente para os olhos e desejável para se alcançar conhecimento. E conheceu um fruto, comeu e deu também ao marido, que estava com ela, e ela comeu. Então os olhos dos dois se abriram, ouvindo que estavam nus, teceram tangas para si com folhas de figueira. Palavra do Senhor. Resposta: piedade, ó Senhor, tende piedade, pois pecamos contra vós. Piedade, ó Senhor, tende piedade, pois pecamos contra vós. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia, na misericórdia de vosso amor, purificai-me, lavai-me todo inteiro do pecado, e apagai completamente a minha culpa. Piedade, ó Senhor, tem piedade, pois pecamos contra vós. Eu reconheço toda a minha iniquidade, o meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós, que eu pequei e pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Piedade, ó Senhor, tem piedade, pois pecamos contra vós. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Piedade, ó Senhor, tem piedade, pois pecamos contra vós. Dai-me de novo a alegria de ser salvo, e confirmai-me com espírito generoso. Abri meus lábios, ó Senhor, para cantar, e minha boca anunciará vosso louvor. Piedade, ó Senhor, tem piedade, pois pecamos contra vós.
Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, consideremos o seguinte: o pecado entrou no mundo por um só homem. Através do pecado entrou a morte. E a morte passou para todos os homens, porque todos pecaram. Na realidade, antes de ser dada a lei, já havia pecado no mundo. Mas o pecado não pôde ser imputado quando não há lei. No entanto, a morte reinou desde Adão até Moisés, mesmo sobre os que não pecaram como Adão, o qual era a figura provisória daquele que havia vir. Mas isso não quer dizer que o dom da graça de Deus seja comparável à falta de Adão. A transgressão de um só levou a multidão humana à morte, mas foi de modo bem superior que a graça de Deus, ou seja, o dom gratuito concedido através de um só homem. Jesus Cristo se derramou com abundância sobre todos. Também o dom é muito mais eficaz do que o pecado de um só, pois a partir de um só pecado, o julgamento resultou em condenação, mas o dom da graça frutifica em justificação a partir de inúmeras faltas. Por um só homem, pela falta de um só homem, a morte começou a reinar. Muito mais reinarão na vida pela meditação de um só, Jesus Cristo, os que recebem o dom gratuito e a superabundante da justiça. Como a falta de um só acarretou a condenação para todos os homens, assim o ato de justiça de um só trouxe para todos os homens a justificação da vida. Com efeito, como pela desobediência de um só homem, a humanidade toda foi estabelecida numa situação de pecado, assim também pela obediência de um só, toda a humanidade passará para uma situação de justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Jesus jejuou durante 40 dias e 40 noites
e depois disso teve fome. Então o tentador aproximou-se e disse a Jesus: se és filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pão, em paz. Mas Jesus respondeu: está escrito, não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então o diabo levou Jesus à cidade santa, colocou-o sobre a parte mais alta do templo e lhe disse: se és filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito, Deus dará ordens aos seus anjos a teu respeito, e eles te levarão nas mãos para que não tropeces em alguma pedra. Jesus respondeu: também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Novamente o diabo levou Jesus para um monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e sua glória, e lhe disse: eu te darei tudo isto se te ajoelhares diante de mim para me adorar. Jesus lhe disse: vai-te embora, Satanás, porque está escrito, adorarás ao Senhor teu Deus e somente a Ele prestarás culto. Então o diabo o deixou e os anjos se aproximaram e serviram a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Primeiro domingo do tempo da Quaresma, somos convidados a olhar para dois homens. Um homem que respira o sopro da vida, criado por Deus e com objetivos muito específicos, com finalidades muito específicas, só que o autor dos dois homens, primeiro, ele quis que o homem fosse, o primeiro homem, criado à sua imagem e semelhança, fosse verdadeiramente aquele que haveria de governar, haveria de santificar, haveria de consolar, haveria de pacificar, haveria de ser o elo de unidade, aquele que governaria toda a criação. Deus cria o homem e o coloca no meio do jardim, no meio daquele, vamos assim dizer, daquele mundo feito para ele governar, para ele tomar conta. E a missão que ele recebeu de Deus foi essa: crescei-vos, multiplicai-vos, sujeitai a terra. Não disse destruir a terra, não disse deixai-vos seduzir pelos animais. Aliás, ao homem cabia a responsabilidade de dar nome aos animais, porque foi essa a missão que Adão recebeu de Deus. Quando Adão foi apresentado diante de Deus, ou seja, diante dos animais, Deus disse: olha, dê os nomes aos animais. E Adão foi dando os nomes aos animais, um depois do outro, e foi notando que não havia nenhum animal que lhe fosse parecido, até que aparece a mulher. E quando a mulher apareceu diante de Adão, Adão diz: esse é o osso do meu osso, a carne da minha carne, e por isso se chamará mulher. E Eva se tornou a mãe de todos os viventes. Só que, infelizmente, este homem se deixou levar pela autossuficiência. Esse homem não quis obedecer à ordem, aquilo que nós ouvimos na segunda leitura. A lei existe por causa da desobediência. Não houvesse desobediência, não haveria a lei. E qual é a lei depois da desobediência de Adão e Eva surge para a humanidade? É a condenação, é a morte. Portanto, aquilo que Paulo diz, o salário do pecado é a morte. Ou seja, por causa da desobediência de Adão e Eva, veio o pecado. O pecado, meus irmãos e minhas irmãs, de Adão e Eva, não consistiu no comer o fruto ou a fruta, mas consiste exatamente em ter quebrado a ordem que Deus tinha dado. Não toquem nessa árvore, não se aproximem desta árvore, não peguem o seu fruto, não comam o seu fruto. E Deus, inclusive, abriu a mente deles. No dia que vocês pegarem e comerem dessa fruta, vocês vão morrer. Deus já disse que havia, que o homem e a mulher tinham duas opções. Uma opção, não comer para viver, e a outra opção, comer e depois morrer. Uma opção,
de não se aproximando deles para saberem, para não saberem, para não terem vergonha. Outra coisa, aproximar-se do fruto, comer e revestir-se de vergonha. Porque até então, Adão e Eva não tinham vergonha. Não tinham complexo nem de superioridade, nem de inferioridade. Desde o momento em que eles comeram do fruto, veio a vergonha. E de fato é isso mesmo. A vergonha é a consequência dos nossos pecados, das coisas que nós fizemos que não devemos ter feito, ou das coisas que nós não fizemos, mas que deveríamos ter feito. E, consequentemente, então eles costuram para si tangas com folhas, mas não é uma folha qualquer, é uma figueira, folha de uma figueira. O que que significa na Sagrada Escritura uma figueira? Significa regeneração, significa tempo novo, significa a expectativa de algo melhor que virá. Quando pegam naquelas folhas, as folhas vão como que minimizar a vergonha que eles sentem. As folhas é como se fosse um canal que conduziria ao estado anterior, onde ninguém mais teria vergonha, onde ninguém tinha vergonha, onde havia paz. Só que as folhas, quando arrancadas da árvore, estão sujeitas a secar. Então há necessidade de nós não mais nos aproximar, não mais pegarmos as folhas, mas pegarmos e enveredarmos por aquele que é homem novo, que é Jesus Cristo. Que Paulo, na segunda leitura, vai dizer que todos nós, meus irmãos e minhas irmãs, se pela desobediência de um homem entrou o pecado do mundo, pela obediência, pela fidelidade de outro homem, veio a salvação do mundo. Então nós não podemos ir mais para outra forma, não podemos procurar outras folhas, não podemos procurar outro Salvador senão Jesus Cristo, que morreu por nós para nos poder salvar. Aquele que nos faz vencedores em tudo. Não existe nenhuma tentação que não possa ser vencida quando nós confiamos em Jesus. As tentações todas pelas quais nós podemos passar, elas foram resumidas nessas três. A tentação contra o prazer de comer, de comprar, de consumir, e nós vivemos numa sociedade altamente consumista, onde as pessoas parecem que têm doença de comprar. Quanto mais compram, mais têm vontade de comprar. Estamos num mundo onde as pessoas querem comer de tudo. Quanto mais comem, mais sentem fome de comer. Estamos é como se fosse estamos diante de um monstro que quanto mais come, mais sente necessidade de comer. E a gente precisa dizer, não, cheguei até aqui, comi, ponto final. Não posso comprar mais do que aquilo que eu ganho. Não posso gastar mais do que aquilo que os poucos recursos que eu tenho. Então eu tenho que maneirar, tenho que saber racionalizar as coisas. Tenho que ser comedido, tenho que ser temperado na compra, no comprar e no comer. E assim sucessivamente. E portanto aí estaremos vencendo a tentação do prazer. Há outra tentação que a gente precisa olhar para Jesus e vencê-la, porque Ele venceu, é sobre o poder. Nós vivemos num mundo poderoso, onde todos querem ser reis, onde todos querem matar, onde todos querem fazer tudo. E aliás, diz o ditado, quem pode, pode, quem não pode, se sacode. Esse é o ditado popular. E aqueles que têm poder passam por cima de todo mundo. É o princípio de Maquiavel. O fim justifica os meios. Não me interessa se eu tenho que matar, se eu tenho que derrubar, se eu tenho que destruir. O importante é que eu alcance o meu objetivo, o meu fim. Só que, infelizmente, muitos de nós lavamos as nossas mãos no sangue dos outros. E é preciso olhar para Jesus. Quando o diabo levou ele lá no templo, disse: olha, está escrito que os anjos vão te proteger para não tropeçar em alguma pedra. O diabo sabe a Sagrada Escritura, porque esse é um salmo que o diabo recitou. O diabo sabe, por isso é que lá no Gênesis, na primeira leitura, o diabo disse: vocês vão ser autossuficientes, vocês vão ser poderosos, vocês vão ser todo, os bababás. Poderíamos assim recorrer a uma figura popular brasileira, a uma música popular, vocês vão ser tipo os caras do Carlos. E o homem, quando ouviu aquilo, então vamos ser poderosos, vamos ser grandes, vamos ser o CD? Não, ele desobedece. E Jesus Cristo, não é por aí. Ao
ao Senhor teu Deus só adorarás. Não existe outro Deus. Não podemos procurar outra divindade. Desfaçamos-nos dos falsos deuses e das falsas doutrinas. Abracemos a doutrina trazida por Jesus Cristo. Então sim, Ele é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A Ele toda a eternidade. A terceira tentação e última é da posse. Todo mundo quer ter. Inclusive há pessoas que lutam por causa da herança. Cada um quer o seu pedacinho. Ou pedação. Vivemos num país onde os poderosos querem acumular todos os recursos naturais, tudo o que é da terra querem acumular para si. E aí destrói a natureza. Os nossos 5, 6 biomas estão sendo destruídos por causa da ganância do homem. Por causa dessa questão de que querer ter sempre. E a campanha da fraternidade deste ano nos chama a atenção para que todos nós, cada um, faça o seu máximo, proteja as plantas e os animais. O pouco que nós temos, que restou, tem que ser bem amparado, tem que ser bem protegido para que nós não caiamos num mundo onde nos devoramos e não só nos devoramos, como também devoramos a Mãe Terra. E se nós devorarmos a Mãe Terra, se nós devorarmos a Mãe Criação, onde viveremos? As pessoas que desmatam, as pessoas que exploram demais a caatinga. Na missa passada, nós falamos da Mata Atlântica. Falamos de tantas outras coisas que estão em extinção e que a gente precisa, com unhas e dentes, defender isso. Por quê? Porque nós fomos criados por Deus para sermos aqueles que cuidariam da criação. Da natureza. A natureza clama por socorro. O planeta clama por socorro. Você e eu fomos colocados como reis neste mundo para reinar, para proteger, para amparar e não para destruir. E para que nós não fracassemos nas nossas missões, não ouçamos as vozes dos falsos profetas, os profetas de desgraças, precisamos olhar para Cristo, o homem novo, e abandonar o homem dele, Adão, que muitas vezes fala mais alto dentro de nós, mas que ele não é mais do que aquele que morreu na cruz para nos poder salvar. Vamos então nos colocar de pé, obedientes à sua palavra, e digamos, creio em Deus, Pai, em tudo. Deus, Criador do céu e da terra, e em Jesus, o Senhor, o nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria, padeceu nos nossos lábios, foi crucificado, desceu aos nossos mortos e ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, do meu devia julgar os vivos e os mortos, creio em Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Por todos nós que, conduzidos pela palavra e pelo Espírito, nos preparamos para celebrar a Páscoa, rezemos a Deus dizendo: Renovai, Senhor, o vosso fogo. Protegei, Senhor, a Igreja contra as tentações do poder, da glória terrena e da riqueza nas hostilidades. Renovai, Senhor, o vosso povo. Livrai a sociedade da compulsão para cultivar conhecimentos que não favorecem o bem da vida humana e da obra da criação, nós vos pedimos. Renovai, Senhor, o vosso povo. Ensinai vossos fiéis a saciar o Espírito com toda a palavra que de vós procede, nós vos pedimos. Renovai, Senhor, vosso povo. Ajudai-nos a trabalhar pela edificação da cidade terrena, enquanto aguardamos a cidade celeste, nós vos pedimos. Renovai, Senhor, vosso povo. Concluamos as preces com a oração da campanha da fraternidade pelas nossas folhas. Deus, nosso Pai e Senhor, nós vos louvamos e bendizemos por vossa infinita bondade. Criaste o universo com sabedoria
e entregastes em nossas fracas mãos, para que demos com carinho e amor. Ajudar-nos a ser responsáveis e zelosos pela casa comum. Cresce em nosso imenso Brasil o desejo que o meu tenho de dar mais e mais à vida das pessoas, da beleza e riqueza da criação, alimentando o sonho do novo céu e da nova terra, que o prometeste. Amém. Cântico do livro é o número 383 e tem um folheto. Cântico das ofertas. Vamos sentados para a liturgia eucarística. Bendito és tu, ó Deus Criador, revesteis o mundo da mais fina cor, restauras os fracos que a ti se confiam, e junto aos irmãos em paz os envias. Ó Deus do universo, espalhai, Senhor, por tua bondade recebe o amor. Ó Deus do universo, espalhai, Senhor, por tua bondade recebe o amor. Orai, irmãs e irmãos, pelo nosso sacrifício. Seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Fazei, Deus, que o nosso coração corresponda a estas oferendas com as quais iniciamos para nossa caminhada para a Páscoa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Coração desamado. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor. Jejuando 40 dias no deserto, Jesus consagrou a observância para o Quaresma. Desarmando as ciladas do antigo inimigo, ensinou-nos a vencer o fermento da maldade. Celebrando agora o mistério pascal, nós nos preparamos para a Páscoa definitiva. Enquanto esperamos a plenitude eterna, com os anjos e todos os santos, nós nos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra, Santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas para nós obriá-las ao vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçado livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Em suas mãos, deu graça novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-o. Vós que nos libertaste pela luz e pela ressurreição. Celebrando vós a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos por nos tornar-se dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram nas
das Praças da Ressurreição, dos quais nos lembramos de Maria, Roque Bus, Nelson Bus, Brás Cardoso, Sebastiana Félix, Paulo, Rosalina, José, Maria Ponsigino, Celso Bus, Manuel Amorim Alves e esposa, Joana e seu filho Dilnei, Antônio Emílio Mendes e sua esposa Margarida e seus filhos Manuel, Galva, Verônica, Maria, do Carmo e Zanita. E de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E assim nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós e dando-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Santo José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Judas Tadeu, São Pedro e São Paulo e todos que neste mundo vos serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos, Pai nosso. Que seja no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, e enquanto muita esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, meu rei, a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirai os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu, quem me come viverá para sempre, disse Jesus. Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, que eu não sou digno que me vês em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Ó Deus, que nos alimentastes com este pão que nutre a fé, incentiva a esperança e fortalece a caridade. Dai-nos desejar o Cristo, pão vivo e verdadeiro, e viver de toda palavra que sai da vossa boca. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos desejo um bom dia, um bom domingo, uma semana abençoada. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.